Fala, rapaziada, negócio é o seguinte: no vídeo passado eu trouxe para vocês os 8 bairros mais perigosos daqui de São José e hoje não vai ser muito diferente, vai ser ao inverso. Hoje eu vou trazer para você os 8 melhores bairros para se morar aqui em São José. Rapaziada, no vídeo passado eu trouxe para vocês os 8 bairros mais perigosos daqui de São José dos Campos e nada mais justo que eu trazer hoje os 8 melhores bairros para se morar aqui em São José dos Campos. Porém, temos que lembrar que o melhor significa mais caro, mas o custo de vida sempre vai ser mais caro. Questão de segurança, de policiamento, questão de qualidade de vida, perto das coisas, supermercado, shopping. Mas esse vídeo é mais informativo para você, beleza? Vamos lá, eu separei aqui e vou passar para vocês aí. Entre todos os bairros, Jardim Aquários é o bairro mais novo, no caso ali, mais recente que tem aqui. Ele fica localizado na Zona Oeste e é um bairro que ele é residencial, mas também tem vários comércios, barzinhos, e ele é de fácil acesso para Dutra, né, para esse sentido Rio, São Paulo, Matamoros, que é uma pista aqui que desce para o litoral. E lá também está localizado uma praça chamada Ulisses Guimarães. É uma praça de uma área verde muito bonita, grande, extensa. E também é onde que tem uma escultura chamada Torre, que logo vai ter vídeo aqui no canal sobre ela. E o nosso segundo bairro é um bairro também da Zona Oeste chamado Urbanova. Urbanova, para quem vê assim, vê que parece que o bairro ainda está em construção, só que na verdade tá e não tá. Ele é um bairro que foi batizado tipo assim de cidade planejada. E esse bairro é um dos bairros que, não vou falar mais valorizado, porque muitos bairros aqui são valorizados, que ele é bem importante. Ele fica perto de uma universidade, na verdade a universidade fica lá dentro, que é a Univap, e um dos melhores hospitais aqui da região, que é o Vivale. Acrescenta isso o enorme valor no bairro, faz com que se explode. E o nosso terceiro bairro aqui é um bairro chamado Vila Ema. Esse bairro Vila Ema já é voltado para quem gosta da vida mais agitada, uma vida mais noturna, porque nele se destacam vários bares. Lá tem vários bares e também tem umas boates lá, que já é mais para quem gosta um pouco mais de uma vida agitada, noturna, né? Então ele fica uma boa opção para quem tem essa condição e que quer ir para esse bairro. E o nosso quarto bairro aqui em destaque é um bairro chamado Jardim das Colinas. Esse bairro Jardim das Colinas se destaca porque tem tudo perto. Ele tem shopping center, escolas, faculdades, comércios. Ele também dá acesso à rodovia Tamoios, também à Presidente Dutra. Então ele é bem localizado e bem centrado porque tem tudo bem perto e, além do mais, ele é cercado de casas, de imóveis, né, vamos dizer, de imóveis de alto padrão. Já o nosso quinto bairro, ele fica localizado na região central, que é um bairro chamado Vila Adiana. Vila Adiana também, ele é bem concentradinho, dá para você fazer tudo a pé. Você pode ir pro banco, comércio, e tem vários parques da hora para você curtir, que um deles está aqui até no canal, que é o Parque Santos Dumont. E tem outros parques que dá um grande destaque no bairro, que é o Parque Vicentina Aranha e o Patrimônio Histórico da cidade. E o sexto bairro aqui é o bairro chamado Jardim Esplanada. Ele fica perto da região central ali. Ele é bem parecido com o bairro que eu falei anterior, o Urbanova. Só que uma das diferenças é que ele não tem as portarias dos condomínios e as casas logo bem de fácil acesso, assim. E também ele pega uma boa parte da vegetação do Banhado, que é a área preservada ali do Vale do Paraíba. E o nosso sétimo bairro aqui é um bairro bem pequeno,
Só que ele é de uma grande importância aqui. Na verdade, ele está bem localizado aqui. Ele está entre duas avenidas bem importantes aqui da Zona Sul. Então, esse bairro é um bairro chamado Floradas de São José. Ele está bem localizado em duas avenidas importantes. Uma chamada Avenida Cidade Jardim e a outra Avenida Andrômeda. São duas avenidas aqui bem importantes, que tem bastante lojas, bem comerciais as avenidas. E o nosso último bairro aqui, rapaziada, é um bairro chamado Jardim das Indústrias. Esse bairro é onde fica a Johnson e a Kodak aqui. São duas empresas bem fortes aí. E também o que se destaca nele é que ele fica bem pertinho da próxima cidade aqui chamada Jacareí. Então, às vezes, os caras moram aqui nesse bairro, tem imóveis aqui e também tem imóveis lá em Jacareí. Ou mora, tem parentes lá, então fica bem, bem pertinho. Também ele é bem fácil acesso a Dutra. Você pode ir tanto para o Rio de Janeiro quanto para São Paulo facilmente. Boa, rapaziada, nosso vídeo fica aqui. Espero que vocês tenham gostado e que vocês também entendam que eu fiz o vídeo lá falando dos piores e agora estou falando dos melhores para quem tem essa condição de vida. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, ajuda o canal a crescer. Se inscreve e curte para nós aí. Tamo junto e já vamos voltar com outros vídeos pesados para vocês.